Uma coisa que eu nunca imaginei era realmente o Silver com o Tiranitar Shine sendo Master Fei e com o tipo pedra. Mas estamos aqui mais uma vez, Callisto Fu, com Pokémon Masters EX. E cara, realmente, vamos falar desse time aqui agora. Cara, realmente, cara, nunca imaginei, pô, cara, eu ficava me perguntando que tipo de Pokémon vai ser o Master Fei do tipo pedra. Esperava outra bicha, esperava lendário. Tem lendário, né? Tem lendários também. Terrarium, né? Regirock. Mas nunca imaginei trazerem essa beldade. Não basta ser Shiny, é Mega também. O cara é brabo demais, o cara é muito brabo. Então, esse é o time que eu quero falar hoje. Então já peço seu like, comente, compartilhe, se inscreve no canal. E se possível, seja membro, dá essa moral pra gente aí. Deixa a gente acreditar, deixa a gente ser feliz. E bora lá, cara. Esse time, faz muito tempo que eu falei dele. Muito tempo mesmo, né? Que só mudou uma posição, que foi o Silvio entrou no lugar da Olivia. Olivia foi uma das primeiras 5 estrelas do jogo. E mais ainda, era a melhor DPS acessível possível. Os outros vinham meio que imitava o poder dela. Né? Mas não chegava. O Psycho Move dela ainda era um dos mais altos. Só depois começou a ter essa questão do stack ter mais alto. Que ela foi perdendo posição. Mas vinha strike, tipo Rock, eu ainda perdia pra ela. Se pá. Eu acho que o Silver ganha. Aí me pegou agora. Eu vou até pesquisar aqui enquanto isso. Nem sei se Silver ganha. Deveria, né? Silver ganha, Olivia? Ganha. Ganha. Finalmente ganhou, entendeu? Não tinha nenhum strike acima dela. Sabe que o move dela... Tipo assim, depois veio o Godin. Aí o Godin era tech. Então ele tinha que ser alto mesmo. Veio a Dianta. Mas o tech bate só e um único alvo. Saca? Bate forte em área. E ela tava lá. Depois veio o Paulo. Paulo passou ela, né? Mas o Paulo era do Sprint. Meio que aquele Rock and Rock Down. Só tinha o Psycho Move alto. O dano não era nem tão alto assim, não compensava. Tinha que ser meio equilíbrio, né? E óbvio que eles estavam segurando isso para o Master Fei do tipo pedra, né? Então, a princípio, vou falar do suporte primeiro, né? E o suporte tem sinergia. Porque, né? Eles não satisfeitos em trazer. Não satisfeitos em trazer o Tiranitar com Mega Evolução, Shine, eles trouxeram também com Sandstone. E eu acho que o Ingo é o melhor, por enquanto. Já tá meio defasado, na minha opinião. Já. Precisava suporte de pedra melhorzinho. Talvez cause rebuff, que nem a Penny. Adoraria. Nem sei que farei se vier agora. Porque eu acho que minhas gemas só vou segurar agora só pra junho. Então torço pra não vir nada agora. Mas realmente, ele é perfeito porque ele tem passiva, né? Isso aqui, ó, que ajuda. Poderia ser melhor essa porcentagem. Então, tipo, ele já... Eu usava ele pra poder chamar o Sandstone pra ajudar o Lívia. O Lívia é poderosa. Mas só com o Sandstone. Aí, não satisfeito, o Silver veio.
trouxe o próprio Sandstone, só quer que alguém mantenha o Sandstone para ele. E até agora o Ingram é a melhor opção para isso. O grid completa sendo formato já tem no canal o vídeo, né? Vê outro time aí, outro team build. Mas realmente aqui é para suporte, né? Com a cura máximo possível. Tentar restaurar o MP. Tanto a sua habilidade de suporte como o Sandstone e o Wallbot, que dá um upzinho. Ele ajudava a upar a Olivia. Se não me engano, hoje o Silvio não precisa disso. Mas ele tem sido a melhor opção de suporte até agora pro time, tipo pedra, aqui na minha conta. Em contrapartida, vem a Diantha. Diantha não tem um grid, coisa, só enchi os pontos dela. Isso aqui achei é interessante para ela. Meio que óbvio. Raramente o time de pedra, né, não invoca o Sandstone, então ela precisava de ser mais do que nunca. E como ela, eu uso ela de apoio, não uso ela para grande coisa, porque ela traz o Rockfish e ela debuff, né? Então, nem faz diferença a mega evolução aqui, apesar que ela é possível, né? E é shiny também, né? Parece que eles fizeram isso, né? Qual o tipo mais pedra mais forte do coisa? Ah, o mesmo tipo Pokémon tipo pedra, mas só que shiny. Então, Lycanroc Rock Shiny pode estar vindo? Pode. Entendeu? Vários Pokémon Shinies aí pode estar vindo aí para poder dar esse suporte maior. Então, até lembrou, cara, que Diantha me lembrou também a Hilda Especial Costume. Foi porque você não tem Hilda Especial Costume, cara. Primeiro que era Especial Costume, não era novidade. Acho que foi o primeiro Especial Costume no jogo, a Hilda. E ela veio com a Diane, ela veio com uma Diance, e realmente ela batia muito forte. Mas ela tinha um Psycho Move terrível, terrível. Em comparação com o Olivia, não. Prefiro a Olivia. Então, eu sustentei o Olivia até o dia da chegada do Silvia, cara. Não tem ideia. A verdade é essa. A verdade não dita é essa. Mas não me escapou, a Diance veio pro time, só que veio Shine, veio com a viúva de Kalos, braba demais. É pra eu passar, não sei porque eu clicou errado. E vamos falar do brabo, né? Só uso um grid pra ele. E já o grid dele já mostro. É um grid básico, é um grid de focado no Psycho Move mesmo. Entendeu lá? Tem o Sand Splash, que fortalece o Psycho Move na Tempestade de Areia, coisa que ele já traz e tal. Tem o Johto Psycho, uma mecânica exclusiva dele, né? Que deixa o Psycho Move mais poderoso ainda. Tem isso aqui, ó, que ajuda a aplicar o Physical Move Next, coisa interessante para ele. Essa extensão, né, do Psycho. Que ele pode me aplicar. De resto, são os pontos de Psycho Move, né? E alguns status. Básico, básico. Não tem para onde correr. Esse é um homem. Então, eu vou voltar aqui. Coisa, realmente, posso falar, basicamente, uma coisa que eu tinha antes com isso aqui, ó, que eu dei mole. Que não sei se eu trago vídeo sobre isso não, cara, porque eu tenho visto aqui, tipo assim, é muito aleatório, uma coisa que o Master, na minha humilde opinião, não tô acostumado, tá? Tô acostumado em outro jogo, mas ainda assim não é uma coisa que me deixa feliz. Tanto que eu não me esforço muito para deixar a unidade mais poderosa possível. Deixa ela tipo assim, pô, tá me deixou satisfeito? Tá ótimo, eu sigo adiante. E aqui eu dei mole, né? Era para botar na bandana, para poder dar os pontos no ataque. Eu vacilei. E botei o
No bracelete, né? Botei na bandana. Mas isso aqui ajuda aí, ó. Coisa básica, né? Fiz besteira, mas tudo bem. Então é isso, cara. Esse é o team build dessa belezura aqui. Cara, olha isso, cara. Como é que você não acha lindo isso? Então, nos vemos no próximo vídeo. Falou. E fui. Cara, brabo demais, né? Oh, puxa. Parece que eu sou rebelde. Brabo demais.